É, esquentada. E ela só se mete em confusão. Mas entenderia se... Ô, oh, segura aí. Tá cedo demais pra esse tipo de conversa. Olhos. Eu ia dizer olhos. Lindos, cinzentos, grandões. Nunca vi ninguém ficar tão empolgado com olhos escuros. Por que não sabe de nada, quem dirá, sobre mulheres? Eita, me chamou de vigião. Se bobear, você tá certo. Vai por mim. Eu vou achar a Jenny. Vamos montar uma casa. Morar nela. Ninguém vai fazer a gente sair. Uhum. Eu vou parar de ficar zanzando por aí. Que assim seja. Essa cerveja não tá velha não, amigão? Esse Walt, qual é a dele? É seu parente? Não, nem de longe. Por que tá procurando ele? Vai me contar um dia desses? Sim, um dia. Bom, deu pra mim. Quando eu te vejo de novo, hein? Daqui uns 2 anos? Talvez. Se cuida, tá? Espero que ache o Waltz. Ouça lá quem tá procurando. E lembra, 140.200 MHz. Na madrugada. Vou estar te esperando. Uhum. Aviso, Gabe mandou R$5. Gabe, quando for ao mercado, não compra sorvete de blocos de chocolate. É amargo demais. De nada. Vá até a antena de rádio. Top. Bom. Eu vou fazer um parkour aqui. Beleza. Compensa. Não compensa. Eu consigo cair aqui, mano, na água, será? Geladinha, né, mano? Bom que eu já tomei um banho. Caralho. Legal. O quê? Vocês respiram debaixo d'água? Ah, mordedores. Morreu afogado. Top. Amigo, eu acho que você tá com algum tipo de verruga aí, viu? Tem que tratar isso aí, tem que chamar um dermatologista. Não tá legal. Não tá legal. Não tá maneiro. Aluguel de barco. Achei uma sucata.
muita poeira. Um cafezinho. Seis tá meses nessa bomba. Mas eu matei o meu. Legal, tranquilo. Vivendo um apocalipse zumbi não tá compensando, mano. Mano, um jogo que tá custando R$200. Um jogo que custa R$200. Tem um NPC igual, é foda. Salve, Gabo. Melhoras, meu amigo. Obrigado, Cauã, pelos beats. Ah, é claro que ele me viu, né? Morre, caralho. Morre, sua filha da puta. Morre. Uma ponte aqui. Ó, tem umas bagagens aqui. Será que... Que isso, mano? Bateu demência, não? Será que é aqui, mano? Alvin, 6 quilos, mandou R$2. Gabi, da próxima vez que eu sonhar contigo, tenha a decência de botar uma roupa. Ah, mano, que jogo merda, velho. Calma. Não! Meu Deus! Mano, não é possível. Calma, o que que eu tô fazendo de errado? Não, o que que eu estou fazendo de errado? Seria. Se a Laude perdeu, já era? Já era, mas ela já tá meio que desclassificada já. Em teoria, a chance que a gente tem aqui é muito pequena. Mas não tem chance ainda. Beleza. Aqui tem que ser sorrateiro pra não acordar ninguém. Suave. Caralho, eles ficam. Eles estão dormindo, é isso? Tirando o cochilinho? Olha! O Bagab melhorou. Eu bato no carro da sirene, ligo e eu morro com o zumbi.
comigo. Obrigado, Rian, pelo sub, mano. Ué? Salve, Gab. Sonhei com algo ontem e aconteceu hoje. Do puto PQN era coisa boa. Mano, não entendi. Ah, é só mirar, pô. Entendeu? É só mirar, né? Eu sabia que era só mirar, pô. Alguém sabia disso? Mano, eu acho que sem querer eu fui pro lado errado e deu bom. Deu bom. Mano, sem querer, velho. Meti a física inversa aqui, deu bom. Será que eu tenho que ir pra lá, chat? Mano, eu acho que não era pra fazer isso. Vou por cima, né? Mais legal. Não dá pra ir por cima. Quase lá. Quase lá, tá. Pô, quase lá mesmo, né? Pô, não compensa chegar de noite nesse lugar, né? A torre é aqui, ó. Ai, já escureceu. Melhor procurar um lugar pra passar a noite. Melhor que isso não fica. Ué? Eu não tinha que falar com o Giovannizinho lá, mano?
Pô, mano, não compensa isso aqui, velho. Qual que é a chance de eu ficar vivo, mano? A professora deve ficar aqui por perto. Casa maneira, casa maneira. Legal. Alguém morreu aqui. Alguém mexeu nisso. E não faz muito tempo. Isso foi tirado do lugar. Beleza, vamos tentar. Cara, eu achei. Essa é a emissora. Eu preciso ligar o gerador. Ai, meu Deus, tem a televisão. Alô, atenção, atenção, você que tá me ouvindo na rádio Fudidos do Apocalipse 102.1. What is love? Don't blame me. Don't blame me. Você vai sobreviver a mais um dia apocalipse. Falei, foi mal. Peço perdão. Eu preciso conectar a energia. E dondes? Dondes? Ah, tá. É o rei do parkour, pai. Me respeita. Não desliga a luz, não. Como é que... Mas que porra é essa? Tá bem aí? Pô, acho que eu amassei aqui, tá? Acho que eu amassei aqui. É bastão que dá mais dano. E me dá mais vitalidade, então não compensa usar o machado. Vai fazer barulho, não?
abriu a porta. Copy. Zona de segurança, não tem como. Guga, obrigado pelo sub. Uma ótima música para um momento improvisado, né, velho? Botei uma luvinha aqui para ficar top. Beleza, dá, vamos lá. Dá para desligar esse rádio, não? Qual que é o número da rádio? É... Uau. Aqui é o Aiden, câmbio. Alguém aí procurando um peregrino? Câmbio. Eu acho que eu vou ter que esperar até de manhã. Ué. Não deu? Tem certeza que é 140 ou 200, galera? Não era pra alguém ter me respondido? Ou eu tô louco? Então deu ruim. Tá legal, já chega. Tá na hora de dormir. Eu vou tentar de novo amanhã. Vou dormir com som, né? Legal. Vou acordar com um monte de zumbi em cima de mim. Aiden! Aidenzinho! Sonho. A gente vai ou não vai fugir? Mas, tipo, agora? Não, na velhice. Agora, Aidenzinho! Precisamos de comida. Tá tudo pronto. Silêncio. Cadê todo mundo? Talvez todos tenham morrido. Besta. Vamos. Agora. Ih. Vai ficar tudo bem. Já vi que esse cara é um cuzão. Mó cara de choro. Espera aqui. Não tem como isso dar certo. Você trouxe o 12346? Era pra gente levar os pacientes de volta pra cidade. Relaxa. Vão liberar a gente logo. Aidenzinho. Eu tô com medo. Eu tô com você. Você tá segura comigo. Eu sei. Faz o que eu mandar. Calma. Viu, mana? Mesmo se separarem a gente, é assim que a gente vai se encontrar pra sempre. Armandinho Fimose mandou R$5. Gabi, fui na padaria comprar pão e a moça disse que eles acabaram de sair. Falei, ok, volto mais tarde. Dr. Waltz, não vamos conseguir. O exército vai chegar a qualquer momento. Peraí. Feche os olhos. Ué. Será que eu tô imune, velho? Por conta dessa... Fogo no laboratório!
Jodie. Vai ficar me dando esses lances toda vez que eu dormir, né? Hora de entrar em contato com o cara que o Spike falou. Quando era de madrugada? Aqui é o Aiden. Eu tô na frequência de 140.200 MHz. Alô? Aiden? Isso. Falaram pra eu entrar em contato com você. Achei que tivesse mudado de ideia. Por que tá procurando o Waltz, peregrino? Pra achar uma pessoa. O nome dela é Mia. 15 anos atrás a gente tava num hospital junto e... Sei quem você tá procurando, Aiden. Você quer saber por que o Waltz estava fazendo aqueles experimentos com todos vocês? Porque vocês são mais fortes, mais resistentes que os outros. Eu só quero encontrar a Mia. Eu tô procurando ela desde que saí do acampamento de sobreviventes. Você pode me ajudar ou não? Oh? Talvez eu possa. Vamos nos encontrar, peregrino. Tomar um chá, onde, né? Onde e quando? No café da 23. No túnel de metrô que fica perto da Bahia. Dá pra entrar nos túneis por meio de uma escotilha do EGS. Te vejo lá. Mano, nem falou, valeu, até já. Nem mandou imagino nada. Imagino que você não vai fazer isso de graça, né? Preciso sair da cidade, mas não vou conseguir sobreviver sozinho lá fora. Se me levar até New Paris, estaremos kits. No caminho te conto tudo o que sei. Câmbio e desligo. Peraí, eu preciso saber pelo menos se ela tá viva ainda. Ela tá viva. Vou até o ponto de encontro. A gente se vê mais tarde, Aiden. Só arma ruim, velho. Essa música podia cancelar ela, né, mano? Tá meio nada a ver, mano. Papo reto. Igreja? Sempre bom, né? Pra ver se eu tenho uma arma melhor. Que isso, aí é pica. Tinha uma mochila na escada na parte de baixo. Falasse antes, mano. Você espera eu sair do bagulho pra comentar no chat. Se eu for assistir a live sem falar nada é complicado, né, mano?